Algumas pessoas me perguntam, Daniel, existe alguma regra na hora de substituir um shape de acorde por outro? Então, eu vou mostrar aqui algumas possibilidades que podem te levar a querer fazer a substituição de um shape para o outro. Olha só, pode acontecer por causa do som do acorde. De repente você pega um acorde como esse aqui, ó, sol com sétima. Nesse shape, esse é um shape aberto, né? Com muitas cordas soltas. Você pode optar em fazer esse acorde com as cordas todas presas. Então esta é uma opção que você pode usar sem nenhum problema. Um sol com sétima com cordas soltas e outro sol com sétima com as cordas presas. Por exemplo, no banjo, esse acorde com as cordas soltas não fica muito legal. Então é mais provável você usar esse shape de acorde de sol com sétima. Existem outros motivos para que você possa querer fazer a substituição do shape dos acordes. Quer ver um exemplo? De repente você pega aqui uma sequência quadrada de dó. Dó, lá com sétima, ré menor e sol com sétima. E de repente você vai fazer esse acorde de dó aqui na frente. Então se você fosse fazer uma sequência quadrada de dó começando com esse dó aqui na frente, seria mais viável você fazer os acordes mais próximos desse shape que você está utilizando, ó. Dó, tem um lá com sétima aqui na frente, um outro ré menor aqui e o sol com sétima. Então, por motivo de proximidade dos acordes, você pode fazer a substituição também. Olha, o dó aqui fica melhor o lá com sétima aqui, ré menor aqui e sol com sétima. Já o dó aqui, ó, você pode usar o lá com sétima que é mais próximo, ré menor que é mais próximo e o sol com sétima. Entendeu? Então, em relação à proximidade, você pode sim, sem nenhum problema, fazer a substituição do shape dos acordes. Outra situação é você substituir um acorde dissonante por um acorde natural. Não há nenhum problema nisso. De repente você está começando agora e tem dificuldade em montar um acorde como esse, ó. Esse shape aqui do Mi bemol com sétima aumentada. Você pode substituir por um acorde natural, ó. Mi bemol com sétima aumentada, você pode substituir apenas pelo Mi bemol com sétima. Um outro exemplo, Lá menor com sétima e nona. Se você tem dificuldade em fazer esse acorde, você pode substituir apenas pelo Lá menor. E outro detalhe, tem outras posições do Lá menor. Você pode usar ele aqui. Você pode usar ele aqui também, ó. Pela proximidade, ó, aqui ficaria mais fácil. Você também poderia substituir por um Lá menor com sétima. Então não há problema nenhum nisso. De repente você viu lá uma música que tem um acorde de Dó com sexta e nona. Mas se você quiser, você pode fazer apenas o Dó. Tem uma música lá com acorde Sol com sétima aumentada. Se você não quiser fazer, faça apenas o Sol. Esse Mi menor com sétima tem as cordas muito soltas. Substitua pelo Mi menor. Preste atenção, o que eu estou falando aqui é para você aplicar na prática em rodas de samba. Se for uma questão de estúdio, de gravação, aí você deve obedecer a partitura, o cifrado, onde os outros instrumentos também estão usando os mesmos acordes, tá? Aqui é numa questão de você fazer uma resenha com os amigos, você tocar em roda de samba, você pode também substituir os acordes naturais por acorde dissonante para você destacar o cavaco em uma determinada situação. Vamos lá, ó, uma sequência de Ré maior. Vamos supor que era uma música que você estava tocando que usam esses acordes dentro da sequência de Ré maior. Você pode substituir, ó, fazer acorde dissonante, ó, só para destacar o cavaco, ó. Não há problema nenhum nisso. Então, resumindo a pergunta, não existe problema nenhum, não existe regra nenhuma para você fazer a substituição de acordes, sejam eles naturais por dissonantes, dissonantes por naturais, posições do mesmo shape do acorde, por exemplo, um Dó aqui, se eu quiser fazer aqui eu posso, se eu quiser fazer um Lá com sétima aqui ou substituir por esse aqui, não há nenhum problema, se eu quiser substituir o Sol com sétima pelo Sol com sétima e nona, não há problema nenhum. Então não existe uma regra para você tocar em roda de samba na hora de substituir o shape do acorde, tá? Fique à vontade para você usar o acorde que você se sentir mais confortável, para se sentir mais próximo da harmonia que você está fazendo e também para jogar uns acordes dissonantes mais bonitos para destacar o seu cavaco na hora de tocar na roda de samba. Por isso que é muito importante você ter um vasto
conhecimento em acordes. Por isso que também é importante você ter um bom estudo, um bom método que te ensine do jeito certo para que você possa aprender da maneira correta e encaixar diversos acordes. Você treinar diversas possibilidades de acordes para você, na hora que precisar executar um acorde um pouco mais complicado, você tenha aprendido a técnica de como colocar em prática aquele acorde. Então, se você está aprendendo o cavaque banjo, se você precisa de um curso com qualidade do jeito certo, se você quer aprender sem ser limitado, tem gente que aprende a tocar cavaque, mas fica limitado. Mas se você quer aprender, mesmo que seja para resenha, seja para tocar como nada profissional, adquira o Método Cadia The Best. O Método Cadia The Best tem tudo o que você precisa para você tocar e dominar o cavaque banjo com qualidade e do jeito certo. Então, se você tem interesse de aprender com esse curso, acesse o link que está na descrição desse vídeo. Pode ter certeza que você vai estar adquirindo um curso de qualidade, onde vai te dar toda a base necessária para você tocar e dominar o cavaque banjo. Beleza? Acesse o link na descrição desse vídeo e peça informações. Um grande abraço e fique com Deus!